Pontinho, que foi inaugurado em 1922, um mês depois da Semana de Arte Moderna. E aí muitos artistas modernistas acabaram adotando aqui como reduto, mas ainda era um local sem nome, mas com instalações muito refinadas para a época, com mármore de Carrara, com azulejos portugueses. E aí foi Oswald de Andrade que apelidou. Ele falava, né, querendo dizer, vamos naquele lugar bacana, aquele lugar chique, chique. Então por isso que surgiu o Ponto Chique. E aí dos grupos que frequentavam aqui, um deles, né, um dos principais também eram os alunos, estudantes de Direito do Largo São Francisco. Um dos alunos, o Casimiro Pinto Neto, ele veio da cidade de Bauru, e aí, então o apelido dele na faculdade era Bauru. E aí ele teve a inspiração de fazer um sanduíche que representasse uma refeição completa. Ele chamou o chapeiro e foi ditando. Pega o pão francês, as fatias de roast beef, tomate, o pepino em conserva e depois a mistura de queijos. Ele pediu para derreter no banho-maria, na água. É quando serviu o sanduíche, o Kiko, amigo também da faculdade, roubou metade do sanduíche. A hora que ele experimentou, já disparou na hora. Me vendo esse aqui igual ao do Bauru. E foi um sucesso imediato. Todo mundo queria experimentar o tal sanduíche do Bauru. E hoje o Bauru, ele é propriedade imaterial do estado de São Paulo, então ele é o representante oficial da culinária paulista. É um sanduíche inventado por um bauruense, feito aqui em São Paulo e sem influências estrangeiras. Ele é genuinamente o representante da culinária paulista.